Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, nos últimos vídeos aí eu tenho perguntado se vocês têm interesse em saber mais sobre educação financeira e tudo mais, e é sempre crescente esse interesse de vocês, eu tenho percebido, tá? Então eu vou começar a fazer uma sequência de alguns vídeos tratando sobre esse tema. E acho que uma das primeiras coisas que você deve entender... Tá? É que você tem que saber a sequência correta para o enriquecimento, vamos chamar assim. Então, eu vejo muita gente, por exemplo, hoje, preocupada em como que eu posso investir, qual a melhor forma de investir, tal investimento é bom, tal investimento não é, tudo mais. Só que presta atenção, tá? Duas pessoas que eu acompanho bastante, uma delas brasileira, o Paulo Vieira, tá? E outra é o Dan Locke, dá uma procurada aí pelos conteúdos deles. Eles explicam muito bem isso que eu vou te ensinar agora, tá? Primeira coisa, investimento, saber investir, não é o primeiro passo para você se tornar uma pessoa rica, tá? Qual que é o primeiro passo? Então, o Paulo Vieira, ele fala muito bem, ele separa muito bem em três passos, tá? Então, a primeira coisa é você ganhar mais dinheiro, ou seja, você encontrar formas lícitas de ganhar mais dinheiro, de ter mais dinheiro entrando para sua bolsa, né? Você tendo mais dinheiro entrando para sua carteira. Então, esse é o primeiro passo. Qual que seria o segundo passo? O segundo passo seria poupar, tá? Poupar com o objetivo de, terceiro passo, investir, tá? Então, presta muita atenção. Você que é jovem, tem 17, 18, 19, 20 anos, ainda não tem um emprego, está estudando para o concurso público e já está pensando em investir. Cara, se você não tem um tostão na sua carteira, você não deve pensar em investir. O seu primeiro passo é: como eu posso ganhar mais dinheiro todo mês? Como eu posso todo mês, todo semestre, todo ano, ganhar mais dinheiro do que eu ganhava? Então, se você está estudando para um concurso, o seu primeiro passo talvez seja ser aprovado no concurso, porque quando você for aprovado no concurso, você vai ter um salário, né? De repente você nem tem agora, você vai ter um salário, ou passar num concurso melhor, ou de alguma forma ser promovido na empresa que eu tô trabalhando, seja porque eu tô tendo um desempenho melhor, seja porque eu me qualifiquei em determinado setor, em determinada área, né? Porque eu tô sendo mais importante para a empresa e a empresa valoriza isso e me concede um aumento ou mudança de função, de cargo, enfim. Então, a primeira coisa é como ganhar mais dinheiro. A segunda coisa é poupar uma parte desse dinheiro, um percentual desse dinheiro, para que você possa sim investir, que seria o terceiro passo. Então, você aplicando esses três passos de forma disciplinada, cada vez mais tentando ganhar mais dinheiro dentro da sua função, dentro da sua área que você atua, cada vez mais tentando ganhar mais dinheiro, cada vez mais poupando, né? Porque, vamos supor, se eu poupo 50% do meu salário todos os meses, a partir do momento que o meu salário começa a crescer, esses 50% vão crescer cada vez mais, tá? Eu não falo que você tem que viver uma vida espartana, que você tem que economizar o cafezinho, porque esses 5 reais que você economiza no final de um ano, cara, eu não acho que a vida tem que ser vivida assim, tá certo? Eu acho que você tem que viver dentro das suas possibilidades, o Paulo Vieira fala muito disso, e não dentro das suas limitações. Então, o que é que acontece? Em algum momento da sua vida, principalmente no começo, você vai ter que abrir mão de algumas coisas. Isso é fato. Você vai ter que, se você tem um carro mais caro, você vender o seu carro, comprar um carro mais barato. Se de repente você ia comprar alguma coisa, não compra, pega, guarda esse dinheiro, investe esse dinheiro em alguma coisa. Se você está estudando, investe no material, investe num curso, investe em algo que vai fazer com que no futuro o seu salário, o seu income, o que entra na sua carteira, na sua bolsa, aumente mensalmente, tá? Focando nisso, qual que é a segunda coisa? Eu vou poupar o máximo possível, o máximo que eu conseguir, eu consigo ter uma vida confortável e eu vou separar uma parte desse dinheiro para que eu possa, três, investir. E o seu investimento, qual que vai ser o objetivo do seu investimento? Obviamente vai ser aumentar a sua renda, aumentar aquilo que você ganha mensalmente. Então, essa que é a definição de investimento. Então, a gente não pode inverter as coisas.
Eu não posso começar aqui a falar com vocês sobre investimento. Não, investir é algo que tá, é o terceiro passo. Então você tem diversas formas de investimento. Você pode investir no mercado financeiro, em renda fixa, em renda variável. E aí dentro você tem centenas, quiçá milhares de formas de investir. Você pode investir numa empresa, num negócio, você pode investir numa empresa, num negócio de outra pessoa, você pode investir em imóveis, e aí dentro de imóveis você tem uma porrada de modalidades, você pode investir em alguns ativos, como por exemplo, você pode investir em gado. Ah, mas eu não tenho uma fazenda, mas tem como você investir em gado sem não ter uma fazenda, sem não ter nunca mexido com boi, tá? Então, tem diversas coisas que talvez você não saiba, à medida que a gente vai estudando mais, à medida que a gente vai amadurecendo mais, tomando conhecimento das coisas, a gente vai entendendo um pouco melhor. Mas a primeira coisa que eu quero que você entenda, e talvez, cara, assista esse vídeo aqui mais de uma vez, tá? Não assista ele só uma vez, não. A primeira coisa que eu quero que você entenda é que para você enriquecer, você vai ter que enriquecer financeiramente mesmo, tá? Você vai ter que seguir esses três passos. Primeiro, aumentar a quantidade de dinheiro que entra na sua carteira, que entra na sua bolsa mensalmente, semestralmente, anualmente. A segunda coisa é poupar uma parte desse dinheiro. E a terceira coisa é aprender a investir esse dinheiro de forma eficiente. E aí eu te falo o seguinte: não pense que somente ter um grande salário vai fazer você ser rico, tá? Tem pessoas que ganham 25, 20, 30 mil reais, 100 mil reais por mês e são endividadas, tá? Por quê? Porque ela ganha um alto salário, tá? Mas ela não poupa nada e ela não investe nada. Pelo contrário, ela anda acima, ela vive acima dos seus termos, das suas possibilidades. Então, o cara é aquele cara é ostentação, mas é aquele cara ostentação que não investe nada, ou seja, que ele é um escravo do que ele ganha. Se ele passar um mês sem ganhar aquilo que ele está acostumado a ganhar, ele vai à falência, ele quebra. Então, não adianta você só ter um grande salário, ou ter uma grande renda, um grande ativo, ou ter um grande prolabore, tá? Também não adianta você só poupar, tá? Porque se você tem um salário de um salário mínimo, cara, e você poupa 70% do seu salário, além de você não ter uma boa qualidade de vida, você não vai ter como ter uma boa qualidade de vida, a quantidade de dinheiro que você vai conseguir juntar é muito pequena. E a terceira coisa, não adianta só você investir, tá? Porque, primeiro, para investir você precisa de capital, e capital você vai adquirir como? Focando nos dois primeiros passos, tá? Então, um vídeo muito importante, tá? Fala para mim o que você tá achando, o que você achou desse primeiro vídeo, desse primeiro conteúdo. Talvez você não vá entender tudo aquilo que eu tô falando nesse vídeo. Somente nesse vídeo eu posso explicar mais vezes. Se não ficou claro para você, deixa aqui nos comentários e me fala se esse tipo de conteúdo é algo relevante para você, se você gosta desse tipo de conteúdo, beleza? Não esquece de deixar seu like e também seguir de se inscrever no nosso canal. Fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.